Thank you.
na adorável princesinha que ama shopping, um lugar cheio de descobertas. Ela gosta de estudar na escola e também se diverte bastante no parquinho. Reconhece que a escola é importante para estudar. Seu grande sonho é ser médica quando crescer, inspirada pela Barbie, que é o seu desenho favorito. Para a família, corações, beijos. Tayla Silva, vem brilhar essa noite! Chamamos o encantador, aquele que tem como lugar. Do mundo. Pra mim
Pode ser um boa noite, que hoje é dia de festa, de alegria. Boa noite. É isso aí. Eu só tenho que agradecer a confiança que vocês depositam na nossa instituição. Agradecer demais a vida dessas crianças, desses alunos que tanto se dedicam, né? Estudaram, na verdade, o ano todo, né? A gente conclui 200 dias letivos. Na verdade, temos 206 dias letivos, então 200 dias eles batalhando, estudando. Então é mais do que merecido a gente fazer esse momento de celebração, de celebrar a vida, celebrar os esforços alcançados por cada um deles. Esse é o primeiro passo da nossa longa jornada, né? Eles iniciam aqui esse ciclo, né? Alguns do grupo 5 para o primeiro ano, outros do quinto ano para o sexto ano, vai para o ensino fundamental 2. E eu espero, em nome de Jesus, ver essas crianças, esses adolescentes na última formatura, que é o nível superior. Convido a... Thank you.
comando Arthur Gabriel e para os cumprimentos sua madrinha Beatriz Fonseca. Continue brilhando, evoluindo, crescendo e cada vez mais trazendo a diferença para o mundo da educação, né? Tudo isso que a gente falou sobre eles, a escolha do que será quando crescer, que pode ou não ser aquela escolhida, mas que seja algo que venha a nos orgulhar, não só os nossos professores, como principalmente a vocês, pais. E agradecer a Deus por ter escolhido essa profissão, né? Eu sou grata a Deus, porque hoje eu estou coordenadora, mas eu serei eternamente professora. Muito obrigada a todos vocês. Boa noite a todos. Eu sou o próximo, né, coordenadora do Fundamental 1. E vou
deixar uma mensagem aqui para nossas crianças. Queridas crianças, chegamos ao final do ano letivo. Passou tão depressa, não foi isso? Vocês queriam que passasse o ano tão rápido como passou? Ou queria continuar na escola? Foi muito bom ter vocês conosco. Vocês cresceram tanto, aprenderam tantas coisas. Cada dia que passamos juntos contribuiu muito para o nosso crescimento. Todos os momentos valeram a pena. Por isso, devemos caminhar sempre, sem desistir. Vocês fizeram abrir sorrisos aos nossos redor e trouxe uma grande parcela de amor para oferecer. Obrigada por nos fazer feliz com a sua presença constante. Desejo-lhes um futuro brilhante. Abraços carinhosos da família Recomeçar. Cinco. Três. Dois. Um. Parabéns, Fernando! Parabéns, Colégio Recomeçar! Boa noite a todos! E vamos celebrar com a graça e permissão do nosso Deus Pai Criador. Grande Marcos aqui, é o dono da escola Recomeçar. Marcos, fala um pouquinho dessa formatura aqui hoje. Pois é, hoje a gente conclui o ano letivo do grupo 5 e do primeiro ano, né? E, na verdade, do grupo 5 e do quinto ano, com essa noite do Oscar, que na verdade chama de formatura, mas hoje a gente chama noite do Oscar, porque a gente premia os melhores alunos, né? Aqueles que fizeram, tiveram êxito em seus estudos e que participam desse grande momento, que é um momento solene, um momento que a gente valoriza os esforços desses alunos que
tanto se dedicaram nesse ano letivo de 2023. Marcos, sempre você faz seus eventos aqui no Amélia Morim. Ah, olha só, a gente tem um carinho muito grande pelo Amélia Morim, por ser uma estrutura italiana, uma estrutura que condiz muito com a nossa escola, com a qualidade, então é um espaço bonito, organizado. Eu também sou gestor aqui do Amélia Morim, mas independente de ser gestor do Amélia Morim, eu sempre fiz aqui anteriormente, entendeu? Então, por ser um local muito receptivo, um local acolhedor, um local grande, né? Climatizado, arejado. Então, a gente sempre faz aqui os nossos eventos por ter uma qualidade. A gente fala que os eventos da Recomeçar têm uma qualidade de Recomeçar. Então, a gente sempre procura um local confortável para os pais e alunos. A escola Recomeçar tem quantos anos? Nós vamos para 16 anos no próximo ano, né? Hoje, esse ano, nós fizemos 15 anos. Né? E ano que vem, 16 anos, ali na região do Feira 10. Recomeçar, olha, hoje a gente tem média de 422 alunos matriculados. E para 2024, a gente pretende aí um alunado de 530 alunos. Né? Infelizmente, a gente não tem como acolher mais pela quantidade de sala, mas a gente pretende ampliar nos próximos anos, para tentar colher mais alunos para a nossa comunidade. Sim, nossas matrículas já estão abertas, né? Já fizemos a renovação de matrícula dos nossos alunos, e aí agora a gente, com algumas vagas remanescentes, nós estamos com matrículas abertas até agora, dia 23 de dezembro. Qual o telefone de contato da escola? O telefone de contato da escola é 4101-3124. Rede social da escola? Instagram, Colégio Recomeçar. Pode entrar em contato pelo telefone, que fala comigo, fala com Estela, fala com toda a equipe lá do Colégio Recomeçar. A gente tem quatro coordenadores super competentes também para atender todo mundo, e a nossa equipe pedagógica, equipe brilhante, que vai atender você, pai, e a toda a nossa comunidade. O tema hoje é a noite do Oscar. Vamos premiar os nossos alunos que tiveram e obteram sucesso nesse ano de 2023. Valeu, Marcos. Obrigado. Ok, meu lindo. Obrigado você, Jair Silva, sempre presente nos nossos eventos. Muito bem-vindo aqui conosco.